Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu quero compartilhar com vocês um pouco do que eu estou fazendo aqui na horta, né? E vou mostrar para vocês meus pés de morango aqui da horta, já começou a florir. E vou mostrar também como que eu vou fazer, como que eu fiz já, né? Que na verdade eu já coloquei ali uns plásticos. Tem que colocar, gente, que é porque se não colocar os morangos vai... nascer ali, vai topar no chão, né? Aí não dá certo, porque eles topando no chão eles apodrecem. Então tem que fazer isso que eu fiz hoje, né? Aí eu vou mostrar para vocês aqui o que que eu fiz. E também vou estar limpando aqui minhas cebolinhas. Já fiz aqui um canteiro para plantar coentro, né? Até já sameei, falta só cobrir. Vou estar mostrando para vocês também. E o canteiro de coentro que eu plantei ali, gente, que já tá, a gente já tá usando dele, né? Também já vou mostrar para vocês. Porque o daqui, o veneno matou, né? Aí eu tive que arrancar e plantar outros. E também vou limpar aqui minhas cebolinhas, né? E vou estar compartilhando um pouco aqui tudo com vocês. Então bora lá, meu povo. Olha, gente, já fiz esse canteiro de coentro, ó. Já samei as sementes, tá vendo? Agora eu vou estar cobrindo, né? Com um pouquinho de terra. E também, gente, olha só o que que eu fiz nos meus pés de morango. Olha que belezinha, ó. Tão florindo, meu povo. Olha, eu coloquei esses plásticos aqui, porque quando ele botar, né? O moranguinho não fica direto na terra. Aí fica em cima do plástico, né? Para não contaminar eles e eles apodrecem se ele der em cima da terra. Olha aqui que belezinha, tá vendo? Florindo. Ó, outro aqui, ó. Já tem até um moranguinho, ó. Tá vendo? Aí tem que fazer isso aqui, gente, ó. Aquele dali, aquele outro pé ali não tá não florindo. E também, gente, olha. O marido ganhou uns galhos de couve, ó. Aí eu plantei aqui, ó. Tá vendo? Pelo jeito pegou. Agora vamos rezar para as formigas não cortar, né? Aqui. Se é que ela já tá cortando aqui a folha. Ó, gente, pegou, viu? Tá tudo pegadinho. Olha só o meu pé de pepino. Ó, meu pé de pepino. Tem um pepino aqui, ó. Ele botou um ali, mas as galinhas comeu. Tá feinho, gente. Eu acho que é por causa de tanta chuva. Não é possível. Porque a terra aqui tá boa. E aqui, ó. Vou dar uma limpada na minha cebola, tirar essas palhas amarelas. Tá vendo? Ó como elas estão bonitas. E esse outro canteiro aqui tá ficando bonito, viu? Ó, aqui esse coentro. Esse coentro daqui foi que eu plantei. O veneno estragou aqueles lá, né? Eu plantei esse canteiro aqui, ó. Nós já tá usando dele já. Agora eu vou estar cobrindo aqueles lá, né? E daqui 8 dias ele já tá germinando. Isso aqui, ó. 8 dias já tá nascido. Eu vou estar cobrindo ele agora. É só jogar um pouquinho de terra assim, ó. Ó. Tá vendo? E deixar aqui. Com 8 dias tá tudo germinado, tá tudo nascidinho. E aqui é muita chuva, viu, gente? Mês de setembro com chuva. Lá na Paraíba tá seco. Chuva, vai lá pra Paraíba. A Iracila tá precisando, nosso Reginaldo. Tá tudo seco. Um abraço aí, Iracila, seu Reginaldo. Mas logo, logo, com fé em Deus, vai chover aí. É porque essa época não é época de chuva aí na Paraíba, né? Pronto, gente, ó. Tá vendo aqui, ó? Já cobri, eu não vou botar palha nem nada, porque não tá fazendo muito sol quente. Agora, quando tá o sol bem quente, tem que pôr uma palha, senão a semente cozinha e não nasce. Mas o tempo tá fresquinho.
não vai precisar de colocar as palhas. E esses tomateiros aqui, ó, acho que eu vou arrancar, porque não vai dar nada mesmo, o veneno estragou os bichinhos. Eu vou arrancar eles. E aqui, gente, é assim, ó, a gente limpa, tira essas palhas secas, sabe, essas amareladas. Aí fica bem bonito as cebolas. Isso aqui nós usa bastante, cebolinha verde, muito bom. Aí eu vou estar limpando elas aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, aí as palhas deixa aqui mesmo, ó. Serve até de adubo, de estrume. A única que não morreu com o veneno foi as cebolinhas, viu? Elas são fortes. Prontinho, minha gente, olha. Já limpei, ó, tá vendo? Ficaram só as palhas verdes. Tá vendo? As outras eu coloquei tudo no chão. Limpei essas daqui também, ó. Ó, essa daqui deu mais fraquinha. Aquele lá do lado deu mais fraco. Ó, tá vendo? Agora eu vou jogar uma terra aqui nos couve. Vou dar uma chegada de terra nos pés dele, pra ele melhorar um pouco. Olha, pessoal, mudei essas mudinhas de couve, ó, que eu fiz ali no copinho, né? Já três vezes que eu planto aqui e não dá certo, que as formigas cortam. Agora vamos ver, né, se elas não vão cortar esses, ó. Quatro pezinhos de couve, plantei aqui. Já dei uma limpada aqui, ó, nesses, tá vendo? Agora vamos ver, né, se ele vai dar uma subidinha aí. Ó, aqui é umas mudinhas de maracujá vermelho, que a Iraci trouxe pra mim. Ela me deu a semente. Aí eu plantei aqui, ó, já nasceu. Depois eu vou estar mudando, deixar ele crescer mais um pouco. Aí eu vou estar mudando. Aqui, ó. O marido plantou uns caroços de café, ó, nasceu, tá vendo? Nasceu tudo, semente de café, ó, pra plantar aqui no sítio. Tem muda de caju, jaca, laranja, e é isso, minha gente. E olha aqui, gente. Tem bastante tomate para colher, ó. Tá vendo? Vou mostrar ali os pés de tomate. Como tá, gente. Tá lindo aqueles de lá. Aqueles que eu plantei ali na cerca. E olha para aqui o outro pé de morango. Como é que tá, minha gente. Olha que coisa mais linda, gente. Olha. Que maravilha, meu povo. Ó. Tá carregado. Tá vendo? Lindo, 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 lindo. Olha pra isso aqui, ó. Que benção. Que benção de Deus. Olha pra isso, gente. Cresce do nada, de repente cresce, ó. E tá carregadinho, viu? De tomatinho verde. Tem que fazer um negócio aqui pra trepar eles, gente. Olha que coisa mais linda, meu povo. Olha para isso, minha gente. Olha. É muito gratificante, né, não? Tá lindo, lindo, lindo. Isso aqui, ó, terra estrumada que eu botei aqui, ó. Ó, tem um pé de maxixe aqui também. Eu fiz essa cerquinha aqui para botar ele, para ele ir ramando por aqui, olha. E tem bastante tomate para colher. Olha para ver os tomates cereja.
Eu trouxe lá de Campinas esse, viu, gente? Ó, é bem grande ele. Vou tirar a semente que eu não quero perder, não. A semente dele. Coisa mais linda, gente. Isso é bom demais, meu povo. Então é isso, minha gente. Vou pé de ciguleira aqui, ó. Como tá lindo, maravilhoso. Tudo porque eu botei terra estrumada aqui, viu, gente? Tá bem estrumadinho isso aqui. Tá uma benção, meu povo. Tá uma benção. Um abraço aí pra todos vocês. Um abraço pro meu amigo Renilson na Rotina. Quer dizer, o canal dele agora é Renilson Rotina na Roça. Um abraço pra Iraci e seu Reginaldo. Um abraço pra Léo Carneiro. Um abraço pra Antônio Nunes lá no Rio de Janeiro. Né? Um abraço para Socorro Canastra, um abraço para Eliana Rocha, suculentas, olha para aqui, gente, que pimenta linda, olha, um abraço aí para Abel e Amazela no Guarujá, olha, gente, quantas pimentas, olha, eu vou catar elas e botar para secar, para pisar, que é para pôr na ração das galinhas, que é muito bom, viu? E a minha, meus guinezinhos, gente, já tá cantando. Vocês estão ouvindo aí? Lá para novembro ele já começa a produzir, graças a Deus. Tem seis, ficou seis ainda. De nove, gente. Ficou seis, morreu três deles. Mas tá bom, né? Nunca se cria tudo. Graças a Deus pelos que se criou e agradecer o Ney, né? Porque foi ele que doou um casal de guiné pra gente, porque o marido comprou 8 guiné de chocadeira, morreu tudinho. Aí o Ney deu um casal e se criou, né? Quando a pessoa dá as coisas de coração, as coisas vai pra frente. Ele deu de coração, gente. Pense num rapaz bom, viu? Se fosse outra pessoa, tinha vendido para nós, mas ele deu. Então é isso, meu povo. Este foi o vídeo de hoje aqui pro canal. Espero que vocês gostem. Agradeço todos de coração por estar assistindo aí meus vídeos, né? Um grande abraço para todos vocês, né? Um beijo no coração e fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo!